Eu não vim de Cuiabá aqui para brincar. Eu vim aqui porque Deus tem martinga. E depois que Deus fizer essa, Deus vai me usar para fazer martipitiu. E depois dessa pitiu, aí Deus sinaliza fazendo uma relativa de condoconga. O pastor evangélico Paulo Roberto Alves, de 52 anos, foi detido pela Polícia Militar, acusado de ter abusado sexualmente de uma menor de 11 anos, em sua residência no bairro Jardim Itália, em Cuiabá. O suspeito, que já foi candidato a vice-prefeito de Cuiabá, foi flagrado pela Polícia Militar, deixando duas adolescentes em uma rua próxima a um bairro afastado do centro da cidade. No boletim de ocorrência, é relatado que os PMs passavam pela avenida e desconfiaram ao ver as duas meninas de 16 e 11 anos descendo de uma caminhonete que o pastor dirigia próximo ao matagal. Os policiais deram ordem de parada, mas o motorista não obedeceu e fugiu em alta velocidade. Como os PMs não conseguiram deter o suspeito, eles retornaram até o local da primeira abordagem e encontraram as duas menores, que a princípio não quiseram contar o que havia acontecido. Porém, ao serem levadas até a casa onde moram, confessaram que o homem pagou a quantia de R$ 150 a elas para fazer sexo com a menina de 11 anos. Aos policiais, a garota de 16 anos ainda contou que o pastor havia ligado para ela pela manhã enquanto estava na escola, dizendo que queria se encontrar com a adolescente de 11 anos, que é a sobrinha da jovem de 16. Após muita insistência, ele convenceu a moça e foi buscá-las no início da tarde. Logo em seguida, ele as levou até a sua residência no bairro Jardim Itália e teria praticado sexo com a menor de 11 anos, na presença da adolescente de 16. Como os policiais haviam anotado a placa da caminhonete, não foi difícil identificar o proprietário do veículo. Diante dos fatos, os policiais estiveram na casa do pastor e o prenderam. Ele foi encaminhado até a central de flagrantes e reconhecido pelas duas adolescentes como o autor do estupro. O pastor Paulo Roberto teria ministrado por várias vezes cultos evangélicos em diversas cidades do interior de Rondônia e também na capital.